Fala galera, pra você que é novo no meu canal e não me conhece, eu sou o Lucas Telo, gravo meu dia a dia com a minha família aqui em Portugal e eu ainda estou com cabelo amarelo, meio branco, meio, sei lá, cinza, e é isso, né? Cá estamos mais um dia, trabalhando, correndo atrás do nosso pão de cada dia, é isso mesmo. Ó, pra quem acompanha aí nossa vida, nosso dia a dia, né, aqui em Portugal, sabe muito bem que eu sou o cara da correria. Eu prefiro trabalhar pra mim mesmo, fazendo mil e umas coisas, do que trabalhar pros outros, né? Então, o que acontece? Aqui em Portugal eu faço muita coisa. Compro e revendo carro, compro uma peça, vendo ela mais cara. Eu sou rolo, né? Eu sou do rolo. E assim a gente vai levando a vida também pra... Eu comprei um reboque pra fazer reboque, pra buscar carro, como esse, ó. Eu não filmei pra vocês, mas eu comprei esse carro aqui, ó. Já faz o quê? Uns dois meses? Dois meses. Comprei esse carro. Esse aqui é uma Megane 2005, 2004, algo assim. Ela é DCI, a diesel. Comprei a preço de banana, isso mesmo. Só que eu tô fazendo uma caridade, né? Qual que é a caridade? Pra você que ainda não viajou e quer comprar sua passagem aérea pra qualquer lugar do mundo, como eu falei que eu sou gambireiro, faço de mil e umas coisas, eu e a Amanda somos especialistas em voos para a Europa, isso mesmo, nós somos especialistas em viagem pra Europa. Ainda a gente não tá experiente pros Estados Unidos, mas nós vendemos também, tá? Então se você quer comprar sua passagem pra qualquer lugar do mundo, primeiro link aí de baixo na descrição, e vem comigo, vem viajar, vem conhecer a Europa, viajar é bom demais. Eu, Lucas Telo, posso falar que viajar é muito bom e é o melhor investimento que você vai fazer na sua vida. Por quê? Eu já conheci mais de 15 países e, olha, não me arrependo do dinheiro que foi gasto. Mas não é um gasto, e sim um investimento para suas lembranças. Falar, caramba, eu já fui. Nossa, que experiência que eu vivi. Isso mesmo, para quem não viu os últimos vídeos aí em Marrocos, eu não sei porque o YouTube não divulga para vocês, não ajuda, né? Mas foi surreal, galera. Foi muito top. Mas, resumindo, estamos aqui, ó. Na oficina, o Rodrigo quer ser meu sócio, hein? Ele fala que eu sou um bom sócio, mas eu ainda tô... calma aí, galera, calma. Vou virar a câmera aqui. Olha aí, ó. Tamo aqui na oficina do Rodrigo. Olha, tudo limpinho, tudo organizadinho. É isso que eu gosto de ver, hein? Ó, tamo aqui na oficina do Rodrigo. Por que eu falo que é do Rodrigo? Porque é do Rodrigo, não é minha. Eu vivo aqui, eu tenho meus... Ó, tenho meu Megane. Tenho meu Megane. Ó, tenho lá... Ah, não vai ver. Não dá de ver, mas tem ali meu reboque, tem ali minha BM, tem ali outros carros, né? Enfim, eu tenho mais coisa aqui que o do Rodrigo, né, Rodrigo? Aqui é minha casa, é mais meu do que seu. Brincadeira, ó, comprei esse Megane, e olha, o Megane tava com problema no turbo, mas claro que vai estar com problema no turbo, né? Olha o tamanho do turbo, Ó o turbo, olha a diferença, galera, um turbo... que não é desse carro e um turbo que é original. O Lucas. É mesmo, olha aí a lapa. Ó, o turbo mais gordinho é o Rodrigo, mais fininho é eu. Galera, esse carro tava com problema no turbo, tá vendo? Ó, eu comprei com problema no turbo e com certeza ia estar com problema no turbo. Colocaram um turbo, galera, que não é desse carro e acabou, sabe o que? Estragando o motor. Isso mesmo, estragou o motor. Ó, o turbo originalzinho. Ó, tá vendo? Comprei esse motor aqui, foi bem barato, foi 400 euros, tá vendo, ó? É um motor a diesel DCI, ó, 1.5, né? 100 cavalos. Ó, lavadinho, bonitinho, pá. Agora é só colocar óleo, filtro de óleo, trocar a correia de distribuição. Tá com as letras e tal, mas tá já gastado, tá vendo? Tá gastado, melhor trocar. Enfim, galera. Ó, comprei esse Megane aí. E esse Megane vai acabar ficando pra minha irmã, velho. Sim, minha irmã tá sem carro, vendeu o carro dela. E eu vou vender pra ela, ajudar ela aí. Comprei barato. Aí a manutenção também vai ficar barato. Rodrigão aí, ó. Quem precisar do seu serviço, né, Rodrigo? É só aparecer aqui. Adoro. Nada de pinto. Mais barato de Portugal. É o mais barato. É 3B. Bom, bonito, barato. E nada, não me aparece com carro pra pintar o carro batido aqui não, né, Rodrigo? É, dessa vez tem tudo mais. Ele pegou raiva já. Galera, ó. Ele troca motor, tá? Ele troca motor de carro, troca distribuição... Tipo, manutenção do motor faz tudo. Geral, né? Geral, mas o mais forte dele é troca de motor, né? Geral.
Você gosta? Bem barato. Bem barato. E ó, galera. Ganhei, é, todo mundo ganha, ó. Eu tô aqui ajudando por quê, galera? Sou curioso. Fala. Fala porque eu tô aqui. Quer ser mecânico, né? Quer um curso de mecânico gratuito. É, eu já tô aprendendo a mecânica, vou criar um curso e vou vender, vou ganhar dinheiro. Olha, em curso. Já fez vários serviços, já tomou vários serviços meus do serviço que ele faz, ele mesmo. É, já não preciso pagar ele, galera. É assim que funciona. Brincadeira. Porque eu sou curioso, eu gosto de aprender. Ó, esse motor estragou, né, Rodrigo? Por conta do turbo, né, velho? Excesso de pressão, né, também. Excesso de pressão. Muito, o turbo é muito grande, tá? Mas também tava meio baqueado já esse motor, né? Cara, já tava meio fraquinho, aí pronto. Junta da cabeça, enfim. Aí agora nós tiramos nós, porque eu também ajudei, né? Tem que falar, né, Rodrigo? Eu quero aprender, enfim. Tiramos tudo completo, com caixa e tudo, pra ser mais fácil depois de colocar, galera. Ó, motor... Ei, e aí, valeu a pena? Sempre vale a pena, né? Sempre vale a pena, sempre vale a pena. Aí esse carro aqui, galera, vai ficar pra minha irmã, tá? Esse carro aqui tem 300 mil quilômetros, ou 200 e tal, algo assim. Ó, interior, novinho, tá vendo, ó? Novinho. Ó, toma. Teto, novinho. Eita, dei até zoom. Mas é isso aí, ó. É um carrinho bom, econômico pra minha irmã aí. Vai estar 5 estrelas, porque o motor, mano, é motor novo, tá? Eu vi no qual carro tava. É motor, a gente também vai fazer uma manutençãozinha nele. E ó, carro novinho pra minha irmã aí, ó, usufruir. É, foi desmontada a frente toda aqui pra tirar o motor, né? Olha ali, ó, a frente aqui, ó. É, tem que ser assim. Esse motor aqui do Megane tem que ser assim, ó. Tá? Se vocês quiserem consultar a placa aí também pra ver que tá no meu nome, eu vou falar pra minha irmã, já se não é roubado, né? Eu falei, já tira do meu nome. Esse carro já tem seguro, já tem suspensão, tá? Tá tudo em ok. Esse carro andava, galera, andava. Só que tava com o motor meio zoado, né? Aí, ao invés de fazer uma manutençãozinha... Mano, 400 euros, um motor? Daí vem uns comentários... Ah, o carro é chasso. É chasso, mas tá cheio de português andando com um carro desse. É o que mais tem, né? É engraçado. Se nós comprar agora um Porsche Cayenne, é chasso. É chasso? É chasso. Você traduz aí pra galera que não sabe. É lixo, né? É lixo, né? Sucata. É sucata, né? Tudo pra ele. Sucata que vai pôr no canal é sucata. BMW foi sucata. O que mais? E sabe, e a BMW eu vendi pra um português. Pagou a vista. Nem viu que era batida. Uh-huh. Ó, quase 8 horas da noite, ó. Quer ver, ó? Rodrigo trabalha até tarde. Ó, quase 8 horas. Tamo aí. Agora não tem mentira, que os vídeos tudo parecem o canal. É, não tem. Batida é só meu vídeo. É, se quiser, pesquisa meu nome no Google e vê aí. É isso aí. É isso, eu não menti. Outra coisa, o próximo motor é o reboque, né? É o reboque. Comprei, galera, o motor. Vamos lá ver turbo também. Turbo agora. Motor turbo agora. Aguentar o cupim de ferro até ser turbo. Pra aguentar o quê? Cupim de ferro. Acontece, né, galera? Eu gosto de acelerar. É. Oh, outra coisa. Vocês vão ver. Agora o reboque vai voltar na ativa. A BM também, eu tô arrumando algumas coisinhas pra ela andar. Não pode ficar andando. E é isso, vida que segue, bora! É só viajar pra Marrocos não, hein? Não é só viajar pra Marrocos não, tem que meter a mão na massa, tem que trabalhar. Tem passeio, mas também tem as lutas. É isso. Glória, dia de glória, dia de glória. É isso, bora voltar pra ativa aí, ó. Arrumar o carrinho da minha irmã, deixar nos trinques. E olha só, hein? Outro dia, estamos aqui 10 horas da manhã pra te apresentar o quê? Adivinha, tava naquele perrengue lá do carro, né, ontem. Mas hoje é outro dia, já fomos na academia, estamos aí, ó, ficando forte, saudável. Mas também tem aquele dia, né, que você pode falar, ah, quero comer algo diferente. Então se você aí que quer comer algo diferente, você português, você brasileiro que gosta de coxinha, gosta de pastel, caldo de cana, olha só o que, que nós achamos, hein? Olha só, hein? Pastelaria, isso mesmo, Pastelaria do Gordo. Olha aí, ó, mano, sensacional. Recomendo super pra vocês, tá? Olha, ela fica aqui ao lado da Bike Zone. Só vocês colocarem aí no Google, Bike Zone. Ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, no Zoom, ó. Bike Zone. Colocou aí, ó, pan, tá aqui, ó, Pastelaria do Gordo. Isso mesmo, mano, sensacional. Olha, vou mostrar a vitrine desse cara pra vocês, velho. Olha aí, ó, fazer o pedido no balcão, sentar aqui, apreciar o sabor, tá? Olha só o que, que nós temos aqui. Bom dia! Bom dia! Olha, pra quem gosta de doce, aqui é o lugar, tá?
Pra quem gosta de pão brasileiro, pão francês, tem. Aqui é o lugar certo, pão francês, pão de mistura, tem tudo. Olha só essa, nossa, doce. Doce é o que tem, né? Olha aí, ó. Nossa. E o especial tá aqui, galera. Tá aqui o especial, Olha aqui, galera, ó. Quer comer pizza? Tem pizza. Quer comer aí, ó, fiambre e queijo? Tem. Presunto e queijo, né, que a gente chama. Enroladinho? Tem. Ó, o pastel chinês, carne moída e coisa arada? Tem. Olha aí, galera. Empada de frango catupiry, coxinha de frango. Nossa, aqui é o lugar certo, hein? Ah, só isso, Lucas? Calma. Hoje a vitrine tá já... Porque já é 10 horas, né, galera, ó. Olha aí, ó, já é 10 horas, né? Então, assim, quase 11 horas da manhã. Claro que já tá vazio, né? E o segredo tá aqui, ó. Pastel de feira, isso mesmo, galera. Pastel de feira com caldo de cana, hein? Aqui é o lugar certo. Se você quer comer aquele pastel de feira com caldinho de cana, mano, aqui, na pastelaria O Gordo. Vou mostrar pra vocês depois, quando a gente pedir. Vocês vão ver que delícia, velho, que delícia. Bora, eu gosto, hein? E olha só a entrada, hein? Olha essa coxinha super recheada que a Manu adora, né, Manu? Minha mãe tá aqui, ó, conosco hoje. Ó, coxinha é boa, né? Esse franguinho bem desfiado, ó. Olha o tamanho dessa coxinha. Também temos aqui uma empada de frango com catupiry que a Amanda vai comer agora. Esse aqui só é a entrada, tá? Nós pedimos caldo de cana, pastel de feira. É o que nós viemos comer, né? Aquele pique. E a Amanda sempre trabalhando, ó. Pra você que quer viajar pra qualquer lugar do mundo, o primeiro link aí de baixo na descrição. Esquece. Bora. Aí a Manu gostou, Manu? A Raul tá quente, né? Olha a lapa de pastel, galera. Aqui, ó. Ainda faltou a mão, ó. Ó. E a Amanda atendendo o telefonema da empresa aí. Mãe, devora, mãe. O caldo de cana tá vindo. Telo, esse aí não é seu. O seu tá chegando, tá? Calma. Não precisa ser só. Tá quente? Tá quente? Eita, Deus. Você gostou, Manu? Toma, Manu. Toma. Morde pro Manu pra ver. Ai, que delícia. Eita, que o Telo agora ficou feliz. O dele chegou. Mano, olha o tamanho, velho. Olha o tamanho desse aqui. Telo, deixa eu ver um negócio. Galera, é logo aqui, tá? Olha o tamanho desse pastel. Enorme, velho. Come, Telo. O meu também chegou, velho. E olha o que chegou, hein, rapaziada. Tudo aqui é muito grande. Olha o tamanho desse copão de caldo de cana com limão. Bom? Gostou? Tá gostoso, filho? Olha aí, ó. Recheadaço. Calma aí, o papai vai te ajudar. Aí. Ó, toma. Bem recheado, galera. Nossa, olha só que delícia. Nossa senhora, tá vendo? Queijo com frango catupiry. Não faz isso, né? Não faz isso. Rapaziada, ó. 11h30, finalizamos já ali, ó. E chegou mais coisa aqui, hein? Olha só, olha essa vitrine, rapaziada. Pra quem gosta de doce, esse é o lugar, né, Manu? E olha aí, ó. Vamos ver se tem mais doce aqui. Eu vi ele mexendo aqui. Mas olha só que vitrine sensacional, hein, velho. Mano, esse aqui é muito bom. Esse aqui matou a pau. É o meu espaço. E ó, se vocês querem comer esse pastel, já sabe, né, mano? Muito bom. Recomendo super. Delicioso. Olha aí, ó. Não é nem músculo que nós queremos. Oi, essa filha! Mamãe tá filhinha! Essa é emagrecer, a Amanda tá lá. O passo da Amanda. Respeita. Muito novo. Comecei aqui a academia já faz quase 3 semanas, né? 15 dias. 15 dias? Não, hoje faz 16. 16? Quase 3 semanas. Comecei aqui com 75,8 kg. Parando de comer muita besteira. Correndo na esteira todos os dias. Sem falhar um dia. Sem falhar um dia. E
tô com 72 quilos agora. Então assim, o intuito aqui é emagrecer, não é ficar shapeado, não é ficar forte. Ficar forte e trincado é uma consequência. Então tamo aqui, ó. Hoje é quinta-feira. Tamo aqui, ó, de manhã. Deixa eu ver que hora que é. É 9h34 da manhã. Tamo aqui correndo. Eu dei uma pausa aqui. Coloquei minha velocidade 6. Já andei 1,3 km. É, só pra conversar com vocês. Pra finalizar o vídeo aqui também, o vlog. Que agora estamos aqui na atividade. Não mostrei pra vocês, acho que não. Mas aqui, no foco de emagrecimento. Bora, bora. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão. Fui. Ah, mas tá comendo pastel isso aqui, ó. Ah, tem um dia do podre, né? Tem. Ou 2 dias do podre? Ele tem, eu não tenho não. Você não tem não? Não, porque, gente, o meu caso é assim, obesidade grau 3. Ai, eu tenho que emagrecer mais. Ele não, já é magro esse raio. Beijinho no ombro. Então até isso. Até o próximo vídeo, fique com Deus. Beijão. Fui, vem novidade aí, hein. Vem novidade. É bom demais, tudo. Esse ano é nosso, né, Camilo? Esse ano, cara. Esse ano é nosso. Eu cheguei pra mudar a vida dessa vida. Chegou pra mudar a nossa vida. É isso, bora. Tô feliz, bora.